uma alegria que faz chorar e faz gritar. Eu vi com os meus olhos, estava vivo, era Ele. E me chamou pelo nome, era sua voz, era o meu Senhor. Eu vi com os meus olhos, estava ali diante de mim. Ressuscitou, não o procure aqui. E corrida sem respirar, pra gritar a todas naquela manhã. Todo mundo deve saber, permaneceu entre nós. Aleluia. Ressuscitado entre nós, e as suas chagas e a glória estão vivos dentro da nossa história. Sinais de um amor que fica aqui pra sempre entre nós.